mais um vídeo falando sobre olho seco. Daqui a pouco a gente vai falar sobre o computador. Eu queria lembrar de vocês, para vocês, de um óculos de câmera úmida. Esse óculos, a gente já falou sobre ele ser escuro, ele tem proteção UVA e UVB. Eu ofereço para os meus pacientes aqui que vem com o olho muito seco. Olha que diferença, gente. Tô igual uma abelha? Não. Ele tem essa proteção lateral, tá vendo? Para o vento não passar. Ele tem essa proteção em cima, ó, tá? E ele é bem grudado embaixo. Então ele faz uma câmera úmida para o paciente. Gente, melhora um tanto o olho seco. Além disso, também a gente tem que lembrar do nosso umidificador de ambiente. Eu vou mostrar para vocês. Esse nosso faz cromoterapia, tem cheirinho e tudo mais. E os pacientes, às vezes, que chegam aqui com mais problemas, mais tensos e tal. Mas não é necessário. O necessário é o vapor, não é vaporizador, porque o vaporizador, ele é quente. Não sei se tá dando para vocês verem as cores deles, a cor que vai mudando. Alexa, apague a luz. Alexa é uma rebelde. Eu vou ali. Poxa vida, Alexa. Tá vendo? É vaporizador, ele solta esse vapor aqui. O que é bom, porque a gotícula que tem aqui, uma poeira e tudo, junta nessa gota de água e precipita. Aí cada cor tem uma finalidade, gente. O que eu gosto mesmo é do lilás, que é cor de espiritualidade, calmante e tal, mas tem várias cores. E você pode colocar pra ele ir igual esse daqui, que ele vai mudando de cor automático. Grande finalidade dele é o vaporzinho, tá? Eu vou acender a luz. Isso para você deixar perto do seu computador é muito legal. Para quem tem olho seco, porque tudo tem lado bom e ruim, né, gente? Um ambiente muito úmido prolifera também bactéria de ambiente úmido. Um ambiente com ar-condicionado prolifera bactéria de ambiente de ar-condicionado. Vaporizador ligado o tempo todo, bactéria relacionado àquele ambiente. Então, mas para pacientes de olhos secos, o vaporizador melhora demais a conta. Lembrando que o olho seco também dá em paciente que usa medicação ansiolítica. Quase todos que chegam aqui. Então, nossa, esse óculos é tão confortável, sinceramente, eu não tava nem vendo que eu tava de óculos. Ele é bem confortável. Mas tá vendo o óculos, então, que eu falei, né? Então, paciente que usa Rivotril, Estalopram, remédio para dormir, remédio para emagrecer. Tem que parar? Não, não pode parar. Mas lembrando que tem que repor esse filme lacrimal, tá bom? Fica aqui a nossa dica.